Hoje na Belle Eclair eu separei uma linha de suplás e a gente vai mostrar as várias formas de você aplicar o suplá na mesa de jantar, na mesa de almoço, de chá da tarde. Vamos lá? Eu vou começar com esta bela mesa de jantar. Aqui foi aplicado o suplá e também o trilho. O trilho ele substitui a toalha de mesa e, em conjunto com o suplá, fica muito charmoso, dá um ar, né, um toque todo sofisticado à mesa. Olha este suplá branco, que lindo! São peças avulsas, você monta a quantidade que você precisar. Nesta mesa de chá, o suplá em chá branco. Olha, chá branco é o nome da cor, que é um branco nude, né? Um tom nude, bem bonito. Também são peças avulsas neste tom, você pode montar, até fazer um jogo interessante, misturando floral com nude. E o suplá branco que eu acabei de mostrar na mesa de jantar, olha como ficou interessante na mesa de chá, numa mesa tampo de vidro, uma mesa redonda, né, em tampo de vidro. Olha que graça, parece até que é outra peça, né, outro suplá. Esta é uma mesa de sinuca e ela também pode ser utilizada como mesa, uma mesa para refeições. E aqui foi montado um trilho, olha que interessante, e o suplá vintage com floral combinando com os pratos. Olha que delicadeza! Como eu disse, você pode montar a quantidade de suplá, você pode até misturar os tons, né? Branco, rosa chá, o vintage com floral e tem mais tons. E agora numa mesa redonda, em madeira, menor, e aqui nós usamos, olha, o suplá Tiffany e floral. Muito delicado também. Viu só quantas possibilidades você tem para utilizar aí os seus suplás da Belle Eclair? Você pode montar um kit de quantos, pode misturar, como eu disse, olha, chá branco, tem essa opção em chá branco. Olha este no branco, depois tem branco com outros motivos também. Olha que fofo este, um poá. Muito lindo, né? Este também, olha, o chá branco também. Aqui, olha o Tiffany com floral. E o vintage com floral. Olha que luxo, que graça. Dá para você montar, inclusive, kits para presentes mesmo, né? Por que não um presente? Um belo presente para sua mãe, Dia das Mães está chegando, né? Ou para um aniversariante, enfim. Aqui na Belle Eclair, você vai encontrar tudo para sua mesa de jantar, para sua mesa de chá, almoço, desde o suplá até as louças, enfim, as toalhas também, os guardanapos, você encontra tudo aqui na Belle Eclair. O charme do Provençal em cada detalhe, aqui na Avenida Independência, esquina com a Dona Eugênia. É a Belle Eclair. No programa de hoje eu mostrei uma série de opções em suplás. Música.